Eita, tudo! Olá, minha gente! Como é que vocês estão? Estou aqui para gravar o Úrsula Sincera sobre volta às aulas. As férias acabaram, minha amiga. Pois é, se você não aproveitou, se você não viajou, agora só em julho, minha amiga. Só em julho. Enfim, volta às aulas é aquele momento de animação. Ou não, né? Não, que a gente sai pra comprar aquela lista de material escolar, comprar um caderninho da moda, da capricho, da Barbie ou da sei lá o que, Peppa Pig. É muito importante a gente ter um material novo pra gente chegar lá e mostrar nossas amigas, né? E outra coisa que é muito legal quando vai começar um ano totalmente novo, que a gente passou do ano, né? É saber quem vai ser nossa colega e quem serão os novos colegas. É muito importante. Então, no primeiro dia de aula vai todo mundo muito arrumado, todo mundo muito cheiroso. Tipo assim, né? Diva. Vai todo mundo muito chique. Pra ver se encontra um Christian Grey na sua sala ou um Guy Dancross maravilhoso na sua sala. Mas às vezes a gente se depara com o quê? Não vou nem comentar. O momento de volta às aulas é muito bom, porque a gente vai falar das férias, a gente vai falar de um monte de coisa legal. E eu odiava no primeiro dia de aula quando a professora mandava fazer uma redação das minhas férias. Feliz com vocês também. Façam a redação sobre como foi as suas férias. O saco. Mas, gente, ó, o momento de volta às aulas, o momento de reencontrar as amigas, fazer novas amigas. E eu tenho certeza que tem vários tipos de alunos em todas as escolas do mundo. Vamos lá. Sempre tem um nerd na sala, aquele que é o sabe-tudo, que todo mundo recorre a ele na prova, num trabalho bem legal. E ele, às vezes, é chato. Ele, às vezes, não gosta de ensinar. Mas sempre tem aquele muito sabe-tudo da sala. Tem também a Patricinha, que ela se acha a dona do momento. Então, se ela não for legal... Enfim, é muito chato. Mas sempre tem a Patricinha da turma, que é aquela que se acha a melhor de todo mundo, a mais linda, a mais gostosa, a mais desejada, a mais tudo de bom. Tem também a sua super amiga, que ela vai estar com você a todos os momentos da sua vida, na escola, fora da escola, vocês vão fazer trabalho juntas em casa, vão marcar o dia de noite do pijama, não sei o que, vou pro cinema, babá, vocês vão fazer grandes amigas na escola, pra vida. Na sala de aula também você encontra o palhaço da turma, que é aquele que só entrar faz você rir. Então, naquele momento de desespero, ele começa a tirar o professor a pagode e você começa a rir. Gente, é muito engraçado, sério. Toda sala tem que ter o palhaço da turma, porque ele é a alegria do povão. Todo mundo conhece ele, ele é querido por todo mundo. Mas, em contraposição ao palhaço, tem também aquele que é o barraqueiro da turma. Ou homem ou mulher, que briga por tudo, e que é suspenso, e que faz gambiarra com os professores, e isso e aquilo. Enfim, a escola, minha filha, estudar é emoção. É muito bom você ir pra escola sabendo que sua única preocupação é tirar uma 10 numa prova. Você não precisa trabalhar, não precisa pagar isso, pagar aquilo, você só precisa estudar. Aproveitem, aproveitem. E no meu tempo de escola, gente, eu sempre gostei de estudar. Eu sempre fui uma aluna, assim, uma das primeiras da turma, tá? Abafa. Mãe, eu nunca teve que reclamar. Úrsula, sem ser intelectualmente falando, que eu já falei que sempre fui uma das primeiras da turma. E eu não tô brincando, tô falando de verdade. Eu sempre fui muito interessada, sabe? Mas eu sempre tive minhas fases. Tinha uma fase que eu gostava de jogar futsal. Tinha uma fase que eu gostava de jogar handebol. Tinha uma fase que eu era muito patricinha. Mas antes que perguntem, eu sempre fui uma pessoa muito legal e muito simpática. Eu nunca fui, tipo, besta. Eu era patricinha só no jeito de se vestir, sabe? Mais arrumadinha. Principalmente nos últimos anos do ensino médio, eu me tornei muito patricinha. Eu andava com bolsinha de cachorrinho e sandália rosa na escola, sério. Arrasava coração. Teve também vários momentos na escola, gente, mas eu sinto tanta falta. Eu queria ter aproveitado mais, então por isso aproveitem enquanto vocês estudam, é muito bom. Lá vocês vão ser felizes, vocês vão rir, vão chorar, vão passar grandes fases da sua vida lá. Então aproveitem, façam amizades que durem pra vida toda. E aproveita tudo que a escola tem
pra lhe oferecer. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Desejo voltar às aulas maravilhosas pra todos vocês. Eu não tô estudando mais, mas em breve eu voltarei, mas não mais pra escola nem faculdade, pra fazer um mestrado ou uma pós-graduação, que eu já sou formada, me formei ano passado. Graças a Deus, vai fazer um ano que me formei. Meu Deus, glória a Senhor. Me formei. E é isso, gente. É muito bom estudar. Eu sinto muita falta de estudar. Sinto falta de acordar cedinho, de tomar aquele banho, fazer aquela maquiagem bonitinha e toda cheirosinha, estudar e tal. Eu odiava o tempo da prova. Mesmo sendo de Deus. Isso era um perco na minha vida. Mas enfim, aproveitem tudo que tem de bom lá. E depois eu volto com um vídeo de maquiagem, de inspiração de look, de cabelos, pra vocês irem maravilhosas pra escola. Então é isso. Um super beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima. Não esquece de comentar aqui embaixo dizendo suas experiências da escola. O que é que você mais gosta de fazer quando volta às aulas? O que é que você mais gosta de fazer? Quais são os tipos de alunos que vocês mais se identificam? Sempre tem aqueles, né? E claro, não esquece de passar no blog. O link tá aqui embaixo, assim como das redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, todo mundo aqui embaixo. Então é isso, aguardo vocês, eu vou ficando por aqui. Um super beijo. Fiquem com Deus, até a próxima e bye!